E esse hairstylist tão competente que faz tempo que não vem aqui, que é o Nando Brandão. Muito obrigado, obrigado pelo carinho de sempre. Para, muito para. Bom estar aqui com você. Amigo não vale. Amor, sabe quem tá me esperando? Tá ali pronto, lindão, todo estilosão. É ele, a gente vai falar de beleza, é Nando Brandão. Oh. Vamos pra um rápido intervalo, porque na volta, cadê ele? Aí eu vou chamar ele pro... Cadê o Nando? Vem. Vem cá. Chama o break comigo. Gente, presta atenção. Olha esse cara. Hoje ele está com um brilho, com a tesoura. Você tá o máximo. Tem que curtir um pouquinho, né, meu amor? Você é demais. Beijo. Aqui com vocês, gente. Agora, você veio meio Frozen, né? Essa gravata é meio Frozen. É, um pouco de brilho na gravatinha, olha só. Parece que é de gelo, né? Parece que pra gente entrar na pauta. Olha quem tá me esperando. Você tá dando uma maquiadinha? Bronzeando. Você tá tirando pó? Eu tô bronzeando. Você já tá se bronzeando. Muito bom, né? Nando, bem-vindo. Gente, ele é muito querido. Tá aí, com a gente, ao vivo, do Fernando Brandão. Oh. Bem-vindo. E eu prometi pra vocês que ele estaria ao vivo. Eu tava morrendo de saudades dele. Tô falando do super queridíssimo, ele que cuida da mulher, a mulher fica louca, vai lá correr, pelo amor de Deus, me deixa linda, Nando Brandão, bem-vindo, até também estava, e ó, vou mostrar o look, por favor, toda vez, né? Olha o look dele, gente, olha essa gravata de brilhos, olha esse sapato de brilhos, o seu secador também tem brilhos, ele tá todo brilhando pra você, bonita. Ele que é uma delícia de pessoa, que eu amo, Nando Brandão, hairstylist, gente. Como cuidar dos cabelos no verão? Na verdade, eu preciso me internar com o Nando, ficar um mês hidratando, porque meu cabelo tá uó. Tô pensando seriamente em voltar semana que vem de cabelo preto aqui, viu? É, e agora tô com o Nando Brandão aqui, gente. Já tô olhando aqui na nossa mesa, que ele vai ensinar o que nós mulheres, quer dizer, muitos homens também, né? Necessitamos começar. Eu falei premiadíssimo, e ele é premiadíssimo mesmo, Nando Brandão, maquiador revelação em 2013, troféu destaque 2014, troféu tesoura de ouro em 2014, que 2015 também teve outros... Em 2016, ei, agora! Coisa... premiadíssimo, prazer, amigo querido, prazer. A gente vai começar falando sobre cabelos masculinos, quem está aqui com a gente é o Tesoura Afiada, hairstylist Nando Brandão, vamos lá! Meu amigo Nando Brandão, seja muito bem-vindo, muito boa noite. Meu querido, como estamos? É um prazer estar aqui novamente no Tribuna. Vamos falar de cabelos bonitos, vamos falar de cabelos masculinos. A Cíntia repaginou a sua vida e o Nando Brandão vai ficar encarregado de repaginar o visual dela para que ela continue se sentindo linda e mantenha a depressão bem longe. Bom, gente, a Cíntia já está aqui na minha cadeira, já conversei bastante com ela, vamos repaginar esse cabelo, ela adora os cabelos loiros, então vamos repaginar esse cabelo loiro dela, deixar ela ainda mais diva, mais maravilhosa ainda, realçar esse tom que está um pouquinho amarelado. Olha, agora nós vamos te mostrar o resultado final. E é incrível como o cabelo pode mudar alguém, né, não, Nando? Muito. O cabelo muda completamente o visual de uma pessoa, a autoestima, a vida da pessoa. É o que levanta realmente a pessoa para olhar e falar assim, agora é hora de seguir em frente. Visual novo, vida nova e tudo novo. E aqui é a Cíntia, toda repaginada. Levanta, Cíntia. Vamos mostrar com uma roupa diferente, com um cabelo diferente, como você se sente. E
E esse profissional com certeza saberá valorizar a sua beleza. Ele é um especialista em visagismo. Trabalha com beleza já há mais de 14 anos e é um dos profissionais mais renomados do mercado. Ele possui, inclusive, vários prêmios importantes, como Destaque Personalidade Edição Brasil em visagismo, o Mãos de Ouro Edição Nacional Profissional Completo do ano de 2015. Enfim, a produção convidou ele estar aqui para explicar um pouco mais para gente, né? Como chegar ao cabeleireiro, o que pedir, ou deixa ele decidir. Eu estou falando aqui do Nando Brandão. Tudo bem, Nando? Prazer, Claudete. Muito bom estar aqui com vocês. Oiê, tudo bem? Engasguei, ó. Você viu o que é isso, Nando? Hoje... Quer uma água? Quer uma água? Não, obrigada. Também fico com a barriga d'água, gigante. Hoje, Nando, o Toque Retoque, tá com a gente aqui no TV Cátia Fonseca, mas ele já me transformou. O vídeo da transformação tá lá no canal dele. Sim, passa no lá, Toque galera. Retoque. Passa lá, galera. Hoje vamos falar sobre rabo de cavalo. Muito cabelo, vamos alongar as madeixas. E Cátia Fonseca com um visual novo pra você. Eu vou convidar uma pessoa muito importante para esse palco. Ele que vem trazendo para vocês um espetáculo à parte, que é muito querido esse profissional. Ele que é consagrado no mundo das celebridades, ele é o cabeleireiro das celebridades globais, Nando Brandão! Consegui foi através de dedicação, perseverança e muito desejo de atingir os meus objetivos, muito desejo de vitória, vitória na vida, não vitória como piloto. E a vocês todos que assistiram e estão assistindo agora, eu digo que seja quem você for, seja qualquer posição que você tenha na vida, um nível altíssimo ou mais baixo social, tenha sempre como meta muita força, muita determinação e sempre faça tudo com muito amor e com muita fé em Deus, que um dia você chega lá, de alguma maneira você chega lá.